do canibal selvagem. E aí, cambada? Seguinte, quem não lembra daquele alemão forgado que zoava os crocodilos com o próprio filho? Quem não lembra? E claro que todo mundo lembra que ele acabou simplesmente se f***ndo, mexendo numa merda de uma raia, né? Hadouken! You lose! E com isso, ganhou o troféu Beleza Campeã! Beleza Campeã! Mas esse alemão nem se compara ao... Eu sou o maloqueiro Popeye! Pipi! Veja a sua agilidade e rapidez depois de ter comido seu espinafre! E lá vai ele! Oh, vou pegar esse crocodilo! Crocodilo... Cadê o crocodilo louco, meu? Porra! Crocodilo loiro, vale loiro, cabeludo, meu, cadê um pente? Vou pegar ele com pente, louco, meu. Vou pegar esse crocodilo com pente, é. Agora vai, Nossa, papai, essa foi quase, hein? Realmente, as macuas não faz mal, não faz mal, acha? Ela aguça os reflexos, deixa você mais inteligente. Tá vendo, criançada, como é da hora ser idiota? Os problemas não é a maconha tá ali quietinha. O problema é os palhaços que fuma. Que vale, filha. Ai, nossa, nossa, que loucura, que viagem. Que viagem, que viagem, que viagem, olha aí. Certeza, uma águia. Pipi!